escolher a música Quando Você Me Adora para mim foi muito especial, porque ela me traz à memória as lutas que eu passei, aquilo tudo que eu enfrentei para chegar onde eu estou agora, onde Deus me colocou. Então, ela me lembra que eu sou vencedora em tudo aquilo que eu faço em Cristo Jesus. E ela fala muito ao meu coração, porque o que Deus tem feito através da minha vida, na minha casa, é algo extraordinário. Então, Quando Você Me Adora, ela mexe comigo. Ela, por isso a escolha desta música. E eu fiquei muito feliz de estar produzindo ela aqui. Começou aos 5 anos de idade, né, que Deus sempre me escolheu, me chamou para algo maior, e eu sempre esperei o tempo dele na minha vida, sempre obediente na presença dele, porque eu sabia que independente do tempo que ele passe, que passasse, ele ia cumprir todas as promessas na minha vida. E eu estou começando a vivenciar o tempo dele na minha vida, e eu creio que isso vai ser constante, porque ele me escolheu para um projeto maior, ele me escolheu para impactar vidas, ele me escolheu para ser canal de bênção para quem me vê. E toda honra e glória tem que ser dada a ele, porque é ele que faz, é ele que nos sustenta nesse momento para poder estar fazendo a obra dele. E foi muito legal a parte de correria, a parte de gravar externo, né? Então, assim, foi muito divertido, cansativo também, mas, assim, tudo para honra e glória do Senhor, porque eu falo que Deus, ele nos surpreende, e Deus tem nos surpreendido. Preparou momentos incríveis aqui para poder estar com toda essa equipe maravilhosa, né? Com o Nodinha, com o pessoal da banda, com a minha família aqui, o meu esposo. Quero dizer para você que se você está pensando em desistir, se você está se esquecendo das promessas que o Senhor fez na sua vida, não para não. Espere o momento dele. Ele vai fazer na tua vida tudo aquilo que ele falou. Só confia. Só vai adiante. Enfrente tudo que tem para ser enfrentado. Que a recompensa do céu é muito maior daquilo que a gente imagina. E eu tenho certeza que Deus fará maravilhas na sua vida através deste louvor, Quando Você Me Adora. Deus abençoe a cada um.